Ladies and gentlemen, we continue with the action here at the Hong Kong Convention and Exhibition Center, once again proudly presented to you by Hall of Fame boxing promoter Bob Arum's Top Rank Incorporated, along with DEF Promotions, Tekken Promotions, Lucas 8 Sport, and Nike. This bout set for a distance of 10 rounds or less in the middleweight division. Please welcome to the arena. At the sound of the bell, the three judges are Salvin Lagumbay, Edward Ligas, and Danrex Taptasan, the man in charge, referee, Surat Soikrachang. Don't do any foul. Obey my command. I say stop, you stop. I say break, you 1 foot step back. Protect yourself on time. Good luck, Tatkov. Cuidado direto dele. Solta o swing para ele se intimidar. Erga mais para a esquerda, erga mais para a esquerda, está entrando direto dele. Erga para a esquerda, cuida para a esquerda. Se controla, vamos lá. Esse golpe é thank you.
Já desse gancho. Contra golpe é ele. Senão ele toma contra golpe. Esquerda, erga a esquerda. Tenha controle, vamos, vamos. Vai passar, vai passar, vai passar o momento, vamos. Cadê o golpe embaixo? Cadê o golpe embaixo? Você não entrou nenhum embaixo. Isso. Cuidado que não toque em cima, hein. Bate embaixo, 15 assim. Responder ele, tem que responder, procura sempre responder. Esse golpe dele está entrando aqui. Cuidado, cuidado, se acalma. Se movimentando, se você parar é complicado. Isso aí tá bem, isso aí. Não para na frente dele. A esquerda tem que ser mais, a tua direita não tá saindo muito. A tua direita não tá saindo, por quê? Isso, tem que fazer ela sair, isso. Tem que fazer ela sair, a tua direita. Cadê a esquerda? Vamos, vamos, vamos. Ó, ele bateu embaixo, cuidado, hein, cuidado, cuidado. Meta a mão nele também, no plexo. Isso. Não fica, não fica aí, sai, sai, sai. Isso. Não fica nos cantos. É o que ele quer. Isso. Não fica nos cantos. É, sai, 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 sai daí, sai daí. Não fica aí, Felipe. Erga a tua esquerda, erga a tua esquerda. Solta a direita. Tem que começar a soltar mais a mão. Esses golpes que ele tem esses dois golpes. Saia daí, não fica parado aí. Cadê o cruzado em cima, teu swing? Não saiu nenhuma vez. Cuidado, cuidado desse direto.
ele não quer que você saia, presta atenção. Ele não quer que você saia, presta atenção. Não vá para a direita dele. Isso mesmo. Fecha a esquerda, não venha para a direita. Não venha para a direita que ele não sai, ó. Isso. E já sai sempre para a esquerda, sempre para a esquerda. Sempre para a esquerda, me escuta. Escuta o que eu tô te falando. Isso, ele não consegue lutar para esse lado. Não tem mais, saia. Isso, sai para a esquerda. Sai para a esquerda. Não fica aí, não fica, sai para a esquerda. Senão ele vai gostar da luta. Solta também, manda a mão. Felipe, manda a mão, Felipe. Sai pra esquerda, não vá pra direita dele. Não vá pra direita. Não vá pra direita. Fecha a guarda, fecha mais essa guarda. Fecha mais essa guarda, é isso. Não vá pra direita dele, me escuta. Sai pra esquerda. Isso, saia sempre pra esquerda. Aí ele não consegue te pegar, sai pra esquerda. Não vá para a direita, por favor, Felipe, me escuta. Tem que superar, vai passar esse momento. Vai passar esse momento. Sempre para a direita dele. Isso, segura as mãos, segura. Saia com a guarda erguida. Ele não está deixando você sair para direita, se afasta dele. Isso. Se afasta dele. Ladies and gentlemen, here at the Hong Kong Convention and Exhibition Center, referee Surat Soi Krai Cheng steps in and calls a halt to the action with an official time of 2 minutes, 50 seconds of round number 4, declaring the winner by way of technical knockout and still undefeated, Ryota Murata!